Ninguém nasceu no topo da montanha, e a escalada sempre vai ser árdua. Só aquele que resiste o processo vai ter direito à vista mais fantástica. O melhor peixe é o que você pesca, a melhor caça é a que você caça. O alívio vale seu suor da testa, porque o que vem de graça é mais sem graça.